sacerdote e um profeta. Levantar um outro qualquer, tudo bem. Mas levantar um desviado, levantar um afastado da igreja, levantar alguém que não te conhece, levantar alguém que nem crente é, lá vai, irmão. Deus pega, aleluia, uma nação ímpar. Abacuque fica revoltado. Aleluia, fica frustrado e diz: eu não entendo como o Senhor faz uma coisa dessa. Vai pegar esse povo que nem seu é, esse povo que nem teu é, só para exortar e corrigir o teu povo. É Deus quebrando todo o protocolo de quem acha que para Deus usar tem que ter, aleluia, aureolazinha na cabeça, marginhas e anjos nas costas, e sair batendo por aí dizendo: sou melhor e sou santo. Deus, quando tem propósito, ele usa a boca do mentiroso. Deus, quando tem proposta, ele usa a boca do não crente. Ele usa quem ele quer e a hora que ele quer. É ele dizendo ao Abacuque: esse povo está achando.